Ciao a tutti belli e brutti, io sono Angela Marante, insegnante di italiano e questo è il secondo video della serie Italiano Base e oggi vediamo la pronuncia della S. Sei pronto? Quindi benvenuto a Italiano passo passo e vieni con me. Sigo meus bons. Tá ouvindo esse som aqui? Você consegue fazer? Se você consegue fazer isso, será que consegue? Se consegue, ótimo. Você acaba de resolver todos os problemas que podem aparecer para você com o som do S na língua italiana. Vamos ver? Observe aqui essas combinações com S, porque é com elas que nós vamos trabalhar hoje. S no começo de uma palavra. O movimento da boca é sempre esse, colocando lá para fora. Sorella, sorella. Sport, scuola. Serpente, subito. Presto. Esse som também vai acontecer quando eu tiver uma doppia S, uma dupla de S, dois S juntos. Doppia S no meio da palavra, como osservate, espresso, basso, assurdo. Na palavra espresso, eu tenho o S, mesmo sozinho, ele vai estar antes de uma consoante dentro da frase, então também dentro da palavra. Então também o som vai ser expresso, porque são dois S's. Expresso, dois S entre duas vogais. O que que acontece quando eu tenho um S só entre duas vogais? Eu vou ter o sonzinho z de um pernilongo, a famosa muriçoca. Vamos ouvir? Um S entre duas vogais. Casa, frase. Tem uma pessoa lá fora vendendo quilos de frutas por 1 euro. 1 euro, 1 euro. Se quiserem comprar, viu, gente? É só vir aqui e tudo, até. Tô passando o caminhãozinho, não sei se dá pra vocês ouvirem. 3 quilos de laranja, 1 euro. Viu, gente? Bora lá. É, hipótese. Hipótese. Um S entre duas vogais. Usare. Usare. Cosa. Agora, já que eu falei do S no começo de uma palavra ou antes de uma consoante, vamos um pouquinho relembrar o que nós vimos no outro vídeo. A propósito, se você não assistiu, acesse o link para poder assistir o primeiro vídeo com a pronúncia do C e do G, ok? Nós vimos cacocu. Se eu colocar o S na frente, eu vou ter ska, sco, scu. Scala, vasca. Scoperta, disco. Scuola, discussione. Lembra do che e do chi? Se a gente colocar o S na frente, vai ter schema, pescheria. Schiavo, maschile. E o che e o chi? Se eu colocar o S na frente, o que que vai acontecer? Aqui eu vou ter che, chi. Porque esqui, estão lá em cima, com H. Aqui eu vou ter só che, chi. Scena, peixe. Uscita, sciarpa. Scena, peixe. Uscita, sciarpa. Claro? Vamos ver se ficou claro mesmo? Pega aquele papelzinho, aquela caneta. Eu vou novamente pronunciar 10 palavras usando os sons que nós vimos hoje. Você escreve e depois vê se fez bem, tá bom? Vamos lá! Deixa eu só anotar as palavrinhas aqui. Perdi a caneta. Que desorganização. As palavras são
Deixa eu anotar aqui. Gente, no começo pra mim foi tão difícil. De vez em quando ainda tem aquelas escorregadinhas. Vamos lá? Escreve aí. Classe. Classe. Museo. Museo. Scendere. Scendere. Maschera. Maschera. Rosso. Rosso. Isola. Isola. Borsa. Borsa. Vestito. Vestito. Uscire. Uscire. Singolare. Aí eu errei, viu? São 5 quilos por 2 euros de laranja. Arance, 5 quili, 2 euro. Promoção, hein, gente? Vamos lá. Singolare. Ouviu tudo? Agora, pausa o vídeo, confere, ouve de novo, que já já a gente vai ver como se escreve realmente. Vamos conferir? Classe. Museo. Scendere. Maschera. Rosso. Isola. Borsa. Vestito. Uscire. Singolare. E aí, me diz, comenta aqui embaixo, foi fácil ou foi difícil? E escreve também quais palavras que nós vimos hoje que foram novidades para você. Mas não esquece, aproveita esse vídeo, volta, assiste novamente, repete as palavras. A prática faz toda a diferença. Porque não existe nada tão bom que não possa melhorar. Se você gostou do vídeo, dá aquele like, comenta, se inscreve no canal se ainda não tiver inscrito, ativa o sininho para receber as novidades, mas compartilha o vídeo nas suas redes sociais para poder fazer com que a língua italiana, o canal italiano passo a passo, chegue até naquelas pessoas que nunca imaginaram um dia falar italiano, como eu. Bem, nos vemos no próximo vídeo e no próximo e último sobre pronúncias, vai ter algumas coisas meio estranhas. Te espero lá. Arrivederci! Grande, un passo così importante.